fácil de ser feito, super simples, com pouquíssimos ingredientes. Ingredientes que todo mundo tem em casa. Então, se vocês gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita. Deixa nos comentários aí sua opinião, se você gostou, se você não gostou. Eu vou deixar uma playlist passando aí em cima, só com receitas de desinfetante. Então, já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer diversos tipos de desinfetante. Tem para todos os gostos. E se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários desse vídeo mesmo, que eu vou estar tirando dúvida de vocês. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, vocês receberem a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso desinfetante de limão, ó, eu vou estar fazendo ele baseado no detergente de limão. Ó, vou estar utilizando aqui os 500 ml de detergente de limão. Eu deixei esse papelzinho aqui para vocês verem a marca que eu estou utilizando. Ele é antiodor, então é uma ótima opção para a gente estar fazendo o nosso desinfetante. Vou utilizar os 500 ml todo, 200 ml de álcool. Ó, aqui eu estou utilizando o álcool 46. Mas pode ser o álcool que você tiver em casa, o 70 ou 92, vai dar certo a sua receita. 100 ml de vinagre de álcool, pode ser o vinagre de álcool da marca da sua preferência. Ó, vocês podem ver minhas mãos como tá aqui, ó. Acho que não vai focar direito, mas ela tá meio aqui, parecendo que tá suja aí, mas é porque eu cortei uma cenoura e aí ficou meio que o corante nas mãos aqui. Não é sujeira aí. 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Deixar passando nesse card aí em cima o link dele. É só vocês clicarem pra vocês aprenderem. É super fácil de ser feito, só vai 2 ingredientes. Tem esse ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante. Ó, caso necessite, eu vou estar utilizando um pouquinho dele. Eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Porém, como eu não tô tendo caseiro, se necessário, eu vou utilizar um pouquinho desse alimentício. Mas eu creio que talvez nem precise por conta do próprio detergente aí. E aqui a água, pessoal, eu já medi diretamente na minha bacia. Ó, aqui eu tenho 4 litros de água, temperatura ambiente. Então você pode tirar diretamente da torneira a sua água. E lembrando que essa receita você pode fazer o dobro, o triplo, a quantidade que você quiser. Ó, aqui, pessoal, eu vou iniciar dissolvendo bicarbonato. Você mexe bem até ele se dissolver completamente. Bicarbonato, ele é ótimo para limpeza, é antifungos, bactérias. Então é um ingrediente necessário em uma receita de desinfetante. Ou já mexi aqui, ele dissolve bem rápido. Eu vou vir acrescentando o vinagre. O vinagre, ele meio que dá uma fervida aí, como vocês viram, quando ele entra em contato com o bicarbonato, então é totalmente normal. Já misturou aqui, pessoal, completamente. Ó, vou estar acrescentando agora o álcool. Você pode acrescentar ele todo. Você mexe bem para se misturar, assim como os demais ingredientes que a gente já acrescentou aqui. Ó, já se misturou aqui. Agora eu vou vir acrescentando aos poucos o detergente. Vou acrescentar ele aos poucos e vou mexer bem aqui, ó, para ele se misturar completamente. Acrescentei aqui, pessoal, completamente.
Já misturou bem, vocês podem ver que já ficou num tom de verde, verde claro. E tá totalmente pronto o nosso desinfetante. Como vocês podem ver, ele espuma bastante, então é uma ótima opção para você lavar o que você quiser. Pode lavar o banheiro, pode lavar o piso, o quintal, a área e tudo mesmo. Ele pode ser utilizado na limpeza geral. Mas se você for uma pessoa que gostar de um desinfetante, mas que não gosta dele fazendo muita espuma, você pode colocar só metade da garrafinha aqui, ó, do detergente. Como eu utilizo aqui na limpeza geral, então geralmente eu gosto que ele espume um pouquinho mais. E eu vou finalizar com algumas gotinhas do corante. Vou colocar aqui só duas gotas, acho que vai ser suficiente. Borrifar um pouquinho de álcool aqui em cima dessa espuma para ela baixar. Vou mostrar para vocês aí o resultado final do nosso desinfetante. Já peguei aqui o meu álcool, borrifar um pouquinho. E olha o resultado final do nosso desinfetante, super perfumado, bem fácil de ser feito. Feito totalmente a frio, super espumante. Você pode utilizar na limpeza geral, como eu já falei. E caso você queira que ele fique mais perfumado, ele já tá super perfumado. Mas caso você queira que ele fique mais perfumado ainda, você pode tá colocando a essência de limão aqui, ó. Que inclusive eu já ensinei a fazer aqui no canal. Deixar passando nesse card aí em cima, uma essência de limão ótima para você tá fazendo e colocando no seu desinfetante aí, ó. Vou pegar um recipiente aqui, pessoal, para tá armazenando o meu desinfetante aí, ó. Já volto. Então, pessoal, eu já peguei minhas garrafas aqui, ó. Peguei essas três garrafas de 2 litros, tão limpas, higienizadas. Eu já borrifei álcool dentro delas, ó. Provavelmente vai render aqui 5 litros, mas uma garrafa vai ficar só com 1 litro, não tem problema nenhum. Eu vou tá passando agora aqui pra nossa garrafa. Vamos lá. Então, pessoal, eu já engarrafei aqui, ó, os meus desinfetantes. Como eu falei pra vocês, dava aproximadamente 5 litros. Esse aqui, ele deu quase que 1 litro. Eu vou tá fechando aqui as minhas garrafas. Ó, e você pode utilizar imediatamente, não precisa deixar descansar nem nada do tipo. Ele é feito a pronto uso, super perfumado. Como eu falei pra vocês, dá de você incrementar e colocar essência, se você quiser. Ele pode ser utilizado na limpeza geral, como eu já falei aí durante o vídeo. E o nosso vídeo de hoje foi esse. Se ficou qualquer dúvida, você pode estar deixando nos comentários, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E se gostaram, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita desse desinfetante, que ele fica ótimo, super fácil de ser feito, super simples, totalmente a frio. Eu espero que vocês tenham gostado. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. Deixa o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo que eu vou estar trazendo aqui no canal. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye.